gurias, bem-vindas ao canal Jober Albuquerque. Aprenda a fazer falta. O truque 3 em 1. Ele vai sofrer muito. Mas quando eu falo muito, é muito mesmo. Porque quando você me procura, quando você fala assim, Jober, eu não aguento mais sofrer. Eu não aguento mais ser manipulada. Eu não aguento mais chorar tanto por amor. Eu não aguento mais isso, eu não aguento mais aquilo. É hora de você dar um contra-ataque. É hora de você usar um antídoto. E por isso eu vou te ensinar como é que você faz falta na vida de uma pessoa, na vida de um homem, mas da maneira correta, da maneira inteligente, da maneira esperta, não aquela que fica escrachado, que você tá com vingancinha, que você tá sendo infantil. Não! Você vai aprender aqui, ó. Aprenda a fazer falta. E também vou te ensinar o truque 3 em 1. Mas pera aí que eu tenho que mandar um beijo rapidinho para você que tá chegando agora. Meu nome é Jober Albuquerque, eu sou uma autoridade em conquistas, o homem que entende as mulheres. Obrigado pelo seu carinho, tá certo? Convidar você que é casada, você que tá vivendo um relacionamento aí, tá preocupado com traição, com amantes, a coisa na cama, a amizade, o relacionamento sério, tudo isso no canal Jober para Casados. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo e também no primeiro comentário fixo. Bom, a primeira coisa que você tem que fazer para que você faça ele sofrer, para que você aprenda a fazer esse homem sentir a tua falta, é você matar o mito que existe dentro de você, tá? Primeira coisa é matar o mito. Mas é claro que você está aqui querendo saber o truque 3 em 1. Eu uso isso, o truque 3 em 1 eu uso nas minhas consultas, no meu consultório, gente, há mais de 5 anos e sempre funciona, tá? Mas para você fazer o truque 3 em 1, primeiro você tem que pegar 5 atitudes que eu vou te ensinar aqui, ó, para você entender as atitudes, para depois poder usar o truque 3 em 1. Então segura que no final do vídeo eu te ensino a fazer o truque 3 em 1, que muitas mulheres já fizeram, e quando você fizer o truque também, meu amor, usa e me diga aqui, ó, Jober, eu fiz, cara, deu certo, meninas, façam, para incentivar as outras garotas a fazerem. Então, o primeiro passo aqui, a primeira atitude, é você matar o mito. Qual que é o grande mito de vocês, mulheres? Ai, Jober, mas se eu fizer falta, se eu der uma desaparecidinha, será que eu não vou perder? Vai perder quem não tá te valorizando, criatura. Ai, mas assim, Jober, sabe que ele não vai sair com outra? Cara, se ele não tá valendo muita coisa na tua vida, ele vai sair com outra contigo ou sem ti. Mas o tal do mito, tá ruim, mas tá bom, é o que faz a mulher sofrer 99%. Porque você despeja nesse homem as tuas esperanças, as tuas expectativas, os seus anseios. Você cria um mito de que aquele cara é maravilhoso, ele é fofo, ele é tudo na tua vida, quando na verdade não passa apenas de mito. Você tá sofrendo, mas não tá querendo largar o osso. Você tá sofrendo, mas não tá querendo jogar. Você tá sofrendo, mas não tá sabendo fazer o cara sentir a tua falta. Então você está o tempo todo disponível a esse homem. E quando você fica o tempo todo disponível, ele começa a zoar com a tua cabeça. Então o segundo passo, a segunda atitude é a autoestima. Quando você olha para dentro de si e fala, eu sou gata, sou gostosa, sou maravilhosa, sou bonita, não preciso de homem algum para ser feliz. Quando você investe no teu tempo, na tua inteligência, no teu estudo, no teu, o que está fazendo agora? Aprendendo para a vida, não só um vídeo para fazer para o homem sentir falta, mas para crescer como mulher, para você se empoderar, para você notar o quanto você é linda e maravilhosa, que o teu mundo é o teu mundo. Se ele quiser fazer parte do teu mundo, ele que venha será muito bem-vindo. Agora, você pegar o teu mundo e colocar na mão do cara e dizer, você é o meu príncipe encantado, tá errado. Aí é onde você começa a tomar na tarraqueta. Olha só, outra coisa, a terceira atitude chama-se escassez. Meu amor, vou te contar aqui uma história. Eu tenho um grande amigo, ele é de Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul. E ele tinha lá uma pilha de sapatos que ele comprou e a coisa não deu certo.
A coisa não deu certo. Ele comprou lá porque ele achou que naquele momento, ele falou, ó, a mulher gosta de sapato, né? Ele achou que naquele momento, aquelas botas, eram umas botas, né? Rio Grande do Sul usa muito bota também, mulher gosta de bota no inverno. Então que ele comprou umas botas lá, tudo junto num preço só lá. Ele comprou um, sabe, um container de bota lá. E aí eu conversando com ele, que daí, pá, conversa bem, conversa vai. Ele falou, o que que tu fez com as botas? Ô, mano, tive uma estratégia de marketing aqui que bombou. Aí eu falei, o que que você fez? Ele falou, olha, o negócio é o seguinte, eu tinha uma 50 bota preta e tinha mais uma 50 vermelha. Aí eu coloquei as pretas tudo em liquidação e a mulherada ia lá por causa da liquidação e queria ver aquelas botas e tal, não sei o quê, não sei o quê. Aí, elas quando entravam na loja, elas olhavam pro lado e tinha as vermelhas, que era o mesmo preço. Aí elas, ai, ah, aquela vermelha, ai, ah, aquela ali é a última que eu tenho. Só tinha uma ou duas ali, sabe? As outras ele botava lá dentro, né? Aí eu só tenho aquela, e aquela é diferente, aquela é importada. Não sei da onde, não sei para onde foi. Ai, mas quanto é? Ah, uns 20 pila a mais, coisa e tal. Ah, mas eu gostei mais dela, eu vou levar. É importada, é não sei o quê. Ou seja, tá acabando, só tem aquela. Aquelas ali são diferentes, essa aqui já tá, tem umas 20 aqui. Aquela era única, tinha uma peça, duas. Entendeu a escassez? Quando você é uma pessoa que está o tempo todo à disposição, você entra numa fila de ficante onde você é apenas mais uma criatura. Você tem que ser a bota vermelha. Aí, quando vendia aquela vermelha, ia lá dentro, botava mais uma vermelhinha ali. E esse xaveco fazia com que a bota vermelha fosse vendendo, fosse vendendo. Depois, mais tarde, ele fez ao contrário, né? Começou a vender as vermelhas e botou as pretas para importado. Gente, são truques que você tem que fazer na tua vida. Só esse truque que eu te falei da escassez aqui para você trazer para tua relação, já vale a pena você dizer, Jober, vou te seguir, meu loirinho. Vou seguir você. Ó, vou ativar as notificações, vou querer saber mais vídeos sobre isso, sobre lei da atração, sobre sexo, sobre relacionamento, fazer os homens sofrerem na minha mão, tá? Inscreva-se aqui, ative as notificações, seja muito bem-vinda. Vou adorar ter a tua companhia dia a dia comigo. Obrigado de coração, tá? Quarto passo, quarta atitude, você vai se tornar uma influencer. Eu já falo no truque 3 em 1, segura aí. Influencer como? Vou sair com as amigas, vou estar bonita no meu Instagram, no meus TikTok, no Quai. Tudo isso eu também tenho perfil lá, viu, gente? Me procurem lá no Instagram, vou estar aí. Por quê? Porque quem não é visto não é lembrado. Ele tem que ver você. Esse negócio de, ai, Gilberto, eu vou sumir para ele sentir minha falta, não vai sentir falta. Não vai, tia, não vai. Ele tem que ver que você tá saindo, que você tá bem, que outro cara pode chegar em você, que ele pode perder você, que ele vai sofrer se perder você. Ele tem que sentir necessidade, necessidade de te ver, necessidade de correr atrás, sentir a tua falta, deixar esse homem desesperado. Você precisa aprender a fazer esses passos o quanto antes. Influencer, sair geral. Se tiver algum convite com algum amigo, aceita o convite também. Se quiser sair numa balada, se quiser isso e aquilo, faça, mas não saia dos relacionamentos aí que você está conversando com um homem no Tinder ou qualquer outro lance aí. Continua lá, não sai de nada, continua mantendo a tua vida livre, leve e soltar, para que ele veja que tem concorrência. É isso que você tem que fazer o tempo todo. E uma coisa muito importante, que é o quinto passo para você aprender a fazer falta na vida de um homem. Fazer homem sofrer muito é aprender a dizer não. Tu não tem que aceitar toda hora ir para casa dele. Você não tem que ficar aceitando convites em cima da hora para sair. Do nada o cara aparece só na última hora. Do nada ele só quer sexo. Do nada ele puxa assunto. Me mostra uma foto e como você tá agora. Para, aprenda a dizer não. Não, não tô afim. Aprenda a dizer, ah, não sei, vamos ver. Aprenda a sair fora dessas arapucas que os homens armam para cima de você. Aprenda a se defender. Aprenda isso o quanto antes, porque só assim você aprende a fazer falta na vida de um homem. E agora, conforme eu prometi para você, minha bonitona, eu vou te ensinar algo que eu ensino para as minhas meninas no meu consultório há uns 5 anos, mais ou menos. O truque do 3 em 1. Vamos lá. Primeira coisa,
O cara vai te procurar. Primeira coisa também, antes de tudo, você não fica ligando pro cara e como é que tá? Onde é que foi? Nada disso. Deixa ele te procurar. O 3 em 1 é, ele te procurou, a primeira coisa que você vai fazer é demorar um pouquinho para responder. Um exemplo, tá? 10 horas da manhã, e aí, gatinha, bom dia, como é que você tá? 10 e meia, 15 para as 11, tô bem, e você? Nada de, ai, gatinho, nada. Tô bem, e você? O que você tá fazendo? Tudo bem por aí? Pronto. Outra, agora vem a segunda parte. Ele te manda uma mensagem, você responde rápido. Oi, gatinha, tudo bem? Tudo bem, e você? Entendeu? E o terceiro, ele te manda uma mensagem, você diz, ah, só um pouquinho, tô ocupada, só um minutinho, já falo contigo, e deixa. Tá? Então, 3 em 1. Em uma chamada, em uma procura, em um momento em que esse cara vier à tua vida, você, a primeira vez, vai demorar para responder. A segunda, você vai responder rápido. E a terceira, você vai dizer que está ocupada, já falo contigo. Tá? Então, seja imprevisível. Isso ajuda aí muito o cara não entender você, ficar inseguro e ficar sofrendo, querendo saber o que essa garota tem que eu não consigo dominar. Então, se você já fez ou tá fazendo truque, faça o seguinte, comenta aqui embaixo, Jober, tô fazendo, já fiz, agora é a hora de vocês conversarem comigo. Eu quero muito saber como é que estão as coisas aí com vocês também. Um grande beijo nesse coração, amor e paz.